Senador Neutro, nós tínhamos mencionado que o estatuto, a proposta do estatuto do produtor rural, ela é tão abrangente que ela chega até mesmo à questão da reforma agrária, que é uma temática que está há décadas na cena política brasileira, e estabelece que reforma agrária vai além de distribuição de terras. Ela é assistência técnica, apoio necessário para que os assentamentos possam se integrar aos mercados e se viabilizar. Como é que o senhor encara que isso poderá dar um tratamento menos explosivo a esse tema? Eu acho que tem que fazer uma reforma com competência. Porque não pode ficar uma reforma de promessas e de pessoas que vão para o campo e vão criar favelas no campo, como já temos muitas, inclusive em assentamentos. Há muitos anos, eu trabalhava numa proposta um pouco diferente. Porque quem é sem terras? Hoje, um balconista, que ele se acha que ele não tem mais emprego na cidade, ele vai para o acampamento para ser um sem terra. Um mecânico, ou qualquer profissão. E no nosso entendimento, um sem terra é aquele que tem aptidão para trabalhar na terra e não tem o seu espaço para produzir. Que é filho de produtor, de arrendatário, de poceiro, mas que te conhece e sabe o trabalhar da terra. Então nós deveríamos partir por um cadastro municipal. Municipal? Como o nosso país é um país municipalista, nós temos 5.600 municípios e 95% são pequenos municípios, que todos conhecem os seus habitantes. O padre, o sindicato, a sociedade como um todo conhece, faz um cadastro municipal de todos, faz rapidamente em 90, 120 dias, 6 meses, de todos os sem terras do município. E vamos ver se no município não tem terra para abrigá-los. Se não tiver, vamos buscar no Estado. Se não tiver no Estado, vamos buscar na União. Mas através de um cadastro da sua origem, da sua formação e dos seus desejos. Nós vamos encontrar 50% dos municípios que não encontram ninguém. Todos têm. Nos outros 50, tem município com 10, com 20, com 30, com pouca gente. E vamos ter, a partir de um cadastro, dar a oportunidade ao sem terra a terem terra, sim, para trabalhar. Senador, há uma linha diretriz aqui no Estatuto que fala acerca de atividades que são consideradas específicas da atividade rural. Vai o extrativismo sustentável, mas vai também a produção de biocombustível, que é relativamente uma novidade. E para um mundo que discute saídas para a sua crise energética, isso poderá colocar o Brasil, como já tem sido, em evidência nesse debate internacional. Como é que o senhor encara isso? A bioenergia já é um fato consolidado no país. Hoje, nós ocupamos somente 0,7% do nosso território para produzir cana-de-açúcar, para transformá-la em álcool. Já abastece 25% da nossa frota e já estamos exportando. Se imagina se nós usarmos 5% do nosso solo, ampliando nesse Brasil que tem tantos espaços, sem agredir o meio ambiente e sem desmatar. Para você ter uma ideia, nós temos hoje 30 milhões de hectares de terras degradado nas fazendas. Nós temos 80 milhões de hectares de terra que nós temos ela praticamente aqui no centro-oeste, nordeste, nos cerrados, sem agredir desmatamento no meio ambiente, terras produtivas. E nós podemos consorciar fazenda com agricultura, numa consorciação do boi com a produção de cereais ou de cana-de-açúcar, que seria um fator para nós triplicar a nossa produção. Isso nos dá a dimensão muito clara daquilo que nós podemos, que esse país pode ter neste segmento. E dentro desta pergunta, a bioenergia, ela terá a mesma dificuldade ou pior do que o cereal. Se imagina, porque nós não vamos trocar culturas no sul do país.
Não vamos cortar cultura no centro-oeste alguma coisa. Nós temos que ir para o norte, nordeste, ou por fazendas degradadas. E aí nós temos que transportar. Se imaginou transportar combustível em caminhões 3, 4, 5 mil quilômetros? Mas não deveria haver a regionalização da, produção energética? Mas se nós vamos produzir, certamente será para o mundo também. Aí nós teremos que ter dutos de condutores. Então são processos lentos, de muito investimento, mas que todos eles nos conduzem para o enriquecimento do país. Senador, uma última pergunta diz respeito a um projeto de sua autoria que estabelece para o produtor rural, para os pescadores e que trabalham como, com artesanato também, a mesma condição para efeitos de previdência social que têm os demais brasileiros alcançados pela seguridade. Como é que é a ideia? A verdade é que nesse segmento nós temos muitos serviços temporários. E aí as pessoas, e a lei assim permite, para o empresário, para o empregador, para que essas pessoas possam trabalhar um período sazonais e depois ficam sem. E praticamente aquele vazio não lhe dá permissão à aposentadoria nem por tempo de serviço. E o que nós queremos é que todos os brasileiros sejam iguais. E para sermos iguais, nós temos que dar as mesmas oportunidades e fazer valer que na sua sazonalidade, em todos os seus trabalhos, ela seja assim vinculada pelo tempo para buscar todos os direitos iguais aos demais trabalhadores. Muito bem. Queria agradecer a presença do senador Neuto de Conto, PMDB de Santa Catarina, que aqui nos trouxe suas análises, comentários acerca do Estatuto do Produtor Rural e outras questões. Muito obrigado, senador, pela presença. Eu que agradeço a oportunidade e estamos para receber muitas sugestões, muita ajuda, para que quanto mais ajuda poderemos melhorar este projeto do eminente senador Valadares, com a relatoria e com adendos da senadora Cátia. Estamos juntos na comissão para que ali possamos produzir uma boa legislação para o nosso produtor rural. Essa é a parte agora que cabe aos nossos telespectadores participantes, né? Obrigado. Muito obrigado, senador. Obrigado também a vocês de casa que nos acompanharam. Caso queiram fazer um contato com a nossa produção, aí na tela está uma forma de fazê-lo. www.senado.gov.br/tv. Obrigado mesmo pela sua audiência. Até o próximo Cidadania. Tchau.